Fala pessoal, bom dia, tudo bem? Espero que sejam todos bem, tá? Vou dar uma dica aqui sobre barulho de suspensão Jeep Renegade, motor 1.8, 16 e torque. Esse carro ele é ano 2020. O cliente se queixava de barulho ali, a gente deu uma volta com ele, né, pra verificar. E dito e feito, tá? Amortecedor dianteiro com folga na haste. Além disso, também os batentes também tem uma folga bem grande aqui no miolo dele, né? É só para mostrar para vocês aí, né? O pessoal às vezes pode ficar na dúvida, com medo de desmontar e tal, né? Mas aqui no caso, o do lado direito tava ok, mas do lado esquerdo aqui uma folga muito grande na haste. Não consigo reproduzir o barulho aqui para vocês, tá? Mas só uma dica, né? Sentir algum barulho ali, é um barulho forte, geralmente não dá para errar, tá? Desmonta lá e confere que é certeza que vai ter folga na haste do amortecedor, tá? Pediu conjunto novo, vai montar amortecedor, kit batente novo, voltar pro lugar, alinhar o carro. Um abraço, beleza? Valeu!